O professor Netinho está nos convidando para um forró pé de serra com o professor, com o Raimundinho, né? É, o Netinho da palavra exata. Ó, tem um convite dele, é um convite, ó. Forró na Associação, dia 20 de janeiro, mesa 40, individual 13. Eu acho que na Associação, professor Netinho, a Associação dá uma explicação mais detalhada. Agora vamos mostrar aí o professor Netinho aí, que sem dúvida nenhuma da palavra exata tem uma história bonita aí. Apenas 40 alunos por turma, né? Não, ó, tá aí, ó. Professor de biologia, tudo que você pensar de maravilhoso e bom, quem tem é esse professor Netinho aí, na palavra exata, tá bom? Vamos lá. Vamos a mais zap? Vamos zapear? Vamos zapear, vamos ver o que, tem de zap aí. Vamos ver o que, tem de zap aí, quer mais zap aí, quer mais zap? Hein? Hein? Vamos ver. Então você quer transacionar aí? Então vamos transacionar, vamos lá. Ministro da Defesa diz que vai trabalhar para evitar conflitos. Joga no ar, vamos lá. O general Fernando Azevedo assumiu o Ministério da Defesa na quarta-feira. Ele afirmou que a pasta atuará para garantir a paz, evitar conflitos e o uso da violência, mas também defendeu mais recursos para a modernização das Forças Armadas para dissuadir eventuais aventuras. Agradeço a deferência do senhor presidente da Suprema Corte, ministro Dias Toffoli, e da Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, que nos honra com a presença, que sinalizam a disposição de atuar como catalisadores da estabilidade institucional que o país tanto precisa para se fazer maior. Muito obrigado. O presidente da República, Jair Bolsonaro, participou da cerimônia. Em breve discurso, ele afirmou que os brasileiros querem hierarquia, ordem e progresso e defendeu a atuação das Forças Armadas. O general Fernando Azevedo assume o cargo no lugar do general Joaquim Silva e Luna. Ele será o 12º ministro a comandar o Ministério da Defesa desde a criação da pasta em 1999. Vamos lá! Irã Alves Araguatins, Tocantins, ó. Estou a passeio em São Luís e estou apaixonado por seu programa. Que coisa boa. Como é que anda nosso Tocantins aí, minha filha? Eita, Tocantins, estado do Tocantins. Rapaz, de fusora não tem jeito, não. Ora não, deixa eu ver mais, deixa eu ver aqui. Boa tarde, me chamo Evelyn Cristina de Santa Helena. Agora dá mais vazão pro interior, né? Porque os zaps que chegam é São Luís direto. O interior manda, tem que prestigiar o interior para mostrar a audiência da difusora, da programação local, de todos os nossos programas, né? Por favor, mostra o meu filho. Vai mostrar? Vai mostrar o meu filho? Pois não, mostrei, tá aí. Quase não aparece a carinha do neném, rapaz. Olha, mais uma vez, avisar para vocês. Vocês já estão vendo aí nas redes sociais, no YouTube, no Face, no nosso Instagram, o VT, muito bem produzido pelo meu amigo Leandro, né? Grande Leandro aqui, que é o produtor do Algo Mais, né? Um abraço ao Leandro, a Marisa e ao Caio, né? O Caio é quem está produzindo nesse exato momento a arte final para ir aos outdoors da nossa Impacto, né? Um grande Caio. Então veja bem, você vai ver, mas as camisas ainda não se encontram nas óticas de lixo do shopping, nem da Rua Grande, nem no Iate, tá? Eu vou dizer o dia que as camisas vão estar à sua disposição. Quer ver? Confira só o VT como tá lindo. Vamos lá. O Carnaval de 2019 está chegando e com ele a feijoada do zumbido. É dia 16 de fevereiro, sábado, no Yacht Clube de São Luís, a partir das 13 horas. Viva momentos contagiantes com as brasileirinhas. Grupo Feijoada Completa, DJ Mauro Blue, Bateria da Favela e o Anjo Negro, Neguinho da Beija-Flor e suas mulatas. Adquira sua camisa personalizada nas óticas Diniz dos Shoppings e da Rua Grande. Feijoada do zumbido, dia 16 de fevereiro, sábado, no Yacht Clube de São Luís. Tamo junto nessa! Vamos aprender a cantar o samba da Beija-Flor. Olha, eu quero mostrar pra vocês o sucesso da Vale do Riachão. Bota o neguinho pra cantar, porque daqui pra frente, meu amigo, só vai dar Vale do Riachão nesse carnaval, no Maranhão, no interior do Maranhão, no Piauí, em Floriano. Olha que coisa bonita, olha como é bonito isso aí, ó. Gelado ou não, sempre vai bem. Vale do Riachão do meu amigo Erivan, olha aí, ó. Olha aí, olha aí, ó. Olha a família junto aí, ó. Olha a família aí, ó. Olha a família ligada aí, ó. Olha o sobrinhozão aí, ó. Rapaz, olha aí. Olha aí o São Mateus, rapaz. Isso aí foi no workshop de negócios lá do Sebrae. Aí a Pauliana Albuquerque disse, eu também quero tomar a Vale do Riachão. E o São Mateus, grande Bio, São Mateus, olha aí, ó. Tá aí com a família toda, né, não? Eu quero o Vale do Riachão. Olha aí, ó.
O Erivan é uma figuraça, cara. Inclusive é nosso parceiro aqui da Feijoada do Zumbido e vai estar conosco lá dia 16. Logicamente vai ter aquele... Olha a marca, essa marca aqui é linda, né? A marca da Vale do Riachão, espalhada aí por esse Brasil afora.